Olá, meu amigo. Hoje eu quero falar para você que tem barba. Vamos cuidar dessa barba? Vamos dar vida nessa barba. Vamos fazer um tratamento aí de uma forma totalmente natural. Você vai ter uma barba muito mais macia, muito mais bem tratada e gastando muito pouco. Você vai na farmácia e você vai comprar um vidro de shampoo aquele de bebê, que é para criança, tá? Aquele Totalmente neutro. Você vai comprar um vidro. Você pode ver que eu joguei um pouquinho fora, que ele vem lotado até aqui, tá? O que, que nós vamos colocar aqui? Você vai comprar também na farmácia chama carvão vegetal. É um carvão ativo. Ele é muito importante porque ele não vai atingir sua barba, não vai mudar nada a cor da sua barba, não. Não tem essa função, tá? Mas ele fortalece os fios do seu, da sua barba, vai deixar a sua barba muito mais soltinha. Assim depois aquela sensação de uma barba limpa. E ele combate também fungos. Ele ajuda a combater os fungos. Então, eu vou pegar aqui, ó, dois comprimidinhos. Eu amassei bem, ó. vou colocar na colher, ó. Deixa eu pôr aqui, ó. É fácil de amassar isso aqui, viu, gente? Ó, fica esse pozinho. Então, com cuidado, vou pôr aqui, ó. Vamos derramar assim, ó. A gente faz, ó, foi numa boa, ó. Coloquei aqui. Vou comprar o óleo de argan. O óleo de argan é ótimo para pele, para cabelo, para barba. Ele te, além de tratar, ele dá vida na sua barba, tá? Então você vai colocar uma colher de sopa de óleo de argan, ó. Vou colocar aqui uma colher de sopa. Deixa eu pôr o cuidado para não derramar assim. Eu um pouquinho fora, mas bem pouquinho, ó. Óleo de moringa. A moringa é uma árvore de, de origem europeia. Não é cabaça não, viu? Ela tem é, é, essa, essa, essa árvore, ela tem mais de 90 vitaminas, mais de 40 anti-inflamatórios, mais de 40 aminoácidos para pele, para o cabelo, para barba. É excelente. Então eu vou colocar uma colher de sopa também de óleo de moringa. Deixa um pouquinho. e vou tampar isso aqui ó nosso shampoo e vou fazer isso ó vou misturar ele bem mesmo ó Você tem que bater para misturar ele bem mesmo ó o óleo com o shampoo ó tem que ficar bem misturado tá o carvão às vezes demora para para misturar mas ele vai dissolver bem aqui depois viu gente Tá, depois você pode dar mais uma agitada nele, ó. Então o que você vai fazer? Você vai usar uma quantidade diariamente para lavar a sua barba. No seu banho, em vez de usar sabonete ou qualquer outro shampoo, usa isso aqui. Você vai ver como a sua barba vai ficar muito mais bem tratada, com mais brilho, é, macia e de uma forma totalmente natural. Gostou da dica? Então divulga meu canal com seus amigos, manda esse vídeo para os seus amigos também, para os seus amigos barbados. Agora está a última moda, todo mundo usa a barba, né? Então qualquer dúvida, gente, pode ligar para a gente de qualquer lugar do Brasil. Eu queria falar para vocês também do meu livro, As ervas e seus poderes. Este livro só é vendido por telefone.

Você também pode comprar o livro pelo Empório André Rezende na internet. Rezende com S. Gostou da dica? Pois é. Fica sempre ligado no meu canal que sempre tem dicas bacanas aqui para você, porque o importante é você ser feliz.